Down in Ohio. Cat in Ohio. Normal day in the cat in Ohio. Ohio balls. Ohio gate. Down in Ohio. Agora vejo, né? Ah, não. Swag no raio. Swag no raio. Uau, isto é game, meu. Ei, no raio, ei, e no raio. Absoluto normal e no raio. Swag no raio, swag no raio. Não tá mais com a mão, meu. Sasuke, que foi investigar a prisão, mas acabou sendo descoberto. Tudo começou quando
Sasuke tava minerando na prisão. Ele descobre que existe um dinossauro que elimina os prisioneiros. Yeah.